Visitas a diversos municípios do estado estão marcando as primeiras atividades do ano do deputado federal do Partido da Mulher Brasileira, Valtenir Pereira. Para falar sobre as ações do parlamentar em 2016, eu converso ao vivo com ele. Boa tarde, obrigada pela sua vinda ao Jornal do Meio Dia. Boa tarde, é um prazer imenso estar aqui no Grupo Gazeta de Comunicação. Essas visitas aí já fazem parte da organização e do fortalecimento do partido, que é novo? É, nós aproveitamos e fazemos o trabalho parlamentar e, ao mesmo tempo, organização partidária. Por exemplo, nós começamos já, agora no mês de janeiro, fizemos uma visita ao Vale do Araguaia. E nós fomos até as aldeias indígenas. Nós estamos com uma responsabilidade muito grande, que é ajudar a presidente Dilma a fazer com que as políticas públicas aconteçam lá na ponta. Então, o governo federal tem vários órgãos federais e essas políticas vão acontecendo. Então, a presidente Dilma pediu aos parlamentares da sua base que acompanhem essas políticas no seu município, no seu estado. E eu estou indo às aldeias, conversando com as lideranças indígenas, cacique, né, lideranças como Toto, como um todo, os conselheiros, exatamente identificando demandas, necessidades. E, ao mesmo tempo, dialogando também com os prefeitos, porque você tem a saúde indígena no Brasil, fica por conta do governo federal através dos distritos sanitários especial indígena, os DSEIs, são 5 em Mato Grosso. Tem estado que só tem um, Mato Grosso tem uma peculiaridade, tem 5 DSEIs. Né? E essa política ficou por nossa conta, por conta do deputado Valtenir. Então, a parte de atenção básica, que é orientação, prevenção de saúde, prevenção de doença, promoção de saúde, evitar agravos, fica por conta do governo federal através do distrito, que tem um coordenador, né? E toda uma estratégia de atenção básica. Tem pauta relacionada aos indígenas aí, essa questão da segurança, porque foi destaque recente. Esse conflito que existe lá em Juína, exatamente com a comunidade, a cobrança de pedágio, isso está entrando também, porque as pessoas estão cobrando da FUNAI uma posição. Então, no caso, você tem FUNAI e tem os distritos sanitários especial de saúde indígena, tá? Então, você tem a FUNAI para os assuntos globais, totais, e o DSEI que cuida tão somente da saúde indígena. Então, nós estamos focados nessa saúde indígena. Claro que temas polêmicos, assuntos importantes como esse, nós também vamos encarar, nós também vamos ajudar a FUNAI, vamos fazer o enfrentamento que tem que fazer para agilizar, para trazer uma harmonia na convivência entre índio e não índio, que isso é fundamental na nossa sociedade. Então, quando se fala em tratamento de saúde fora da aldeia, tá? Aí vai para quem? Vai para os hospitais municipais, vai para os hospitais regionais. Aí é onde nós estamos dialogando com os prefeitos. Por exemplo, Campinápolis é um município onde mais de 50% da população é indígena e precisa, tanto que nós estamos investindo R$2 milhões para a construção de hospital municipal, para atender a população indígena e a população branca também. E estivemos com o prefeito Maurão de Água Boa, onde nós firmamos um compromisso de colocar R$1 milhão de emenda parlamentar 2016 do deputado Valtenir para nós construirmos 10 leitos de UTI. Você acredita que no Vale do Araguaia inteiro não tem leitos de UTI? E sexta para sábado uma criança se acidentou, foi atingida por um carro, ela estava na garupa da moto do pai, né? E teve estrangulamento de baço, fígado e pulmão, esmagamento. E aí não pôde fazer nenhum procedimento em Água Boa, no hospital regional, porque não tinha equipamento, não tinha condições. Nós tivemos que organizar, trazer numa UTI aérea no sábado a Santa Casa. Dr. Antônio Presa nos ajudou, conseguimos uma UTI e trouxemos a criança para cá. Que é a Raíssa. Agora, uma outra pauta, deputado, lá em Brasília. Então, essas visitas servem exatamente para a gente ajudar a resolver problemas como esse. São Félix tem um hospital pronto, estrutura pronta, sem equipamento. Então, nós vamos enfrentar esse problema agora. Eu estou preparando uma pauta para, junto com o senador Wellington Fagundes, nós falarmos com o ministro da Saúde para nós ajudarmos a estruturar o serviço de saúde na região do Araguaia. É porque o problema não é só indígena, né? A população não, do estado inteiro, como um todo, inclusive de Cuiabá. É como um todo. Nós exatamente. Vamos aproveitar o argumento da importância de você montar um serviço de saúde na média complexidade e alta complexidade, tá? Para conseguir os recursos. Mas estruturando o hospital é para atender a todos, branco e índio. Índio e não índio, não importa.
Tá, vamos falar de um outro assunto. Polêmico também, porque os procuradores do Estado não estão felizes com uma PEC que o senhor apresentou, que é a PEC 80, já passou ali pela CCJ, né, e pela Comissão Especial, se eu não me engano. Eles dizem que o custo vai ser muito maior para os estados. Por quê? Como é que ela funciona? Ela vai dar liberdade para que exista um advogado em cada secretaria e o trabalho deles vai ser diferente? O que que é? Hoje já existem advogados, existem o técnico, que é concursado, tá? É, passou num concurso rigoroso que exige, por exemplo, habilitação na OAB, inscrição na Ordem dos Advogados. Então, tem que ser advogado, aonde ele dá o parecer e ajuda a montar o processo administrativo. O processo administrativo, um requerimento que eu peço um direito, esse advogado público, tá, que já tem nas secretarias, esse advogado, ele ajuda, analisa e avalia se eu tenho direito ou não. Eu peço minha aposentadoria, cumpri o tempo, a contribuição, ele que avalia e dá o ok ou não, orientando o gestor a me dar o direito ou não. Esse é o advogado público que nós queremos valorizar esta carreira, que ele passa num concurso público para exercer a função de advogado, né, que tenha privativo de advogado. Então, nós estamos apenas organizando essas carreiras. O procurador do Estado vai continuar defendendo o Estado lá em juízo, né? Então, processo judicial é o procurador do Estado. Processo administrativo no âmbito das secretarias, tá? Aí é o advogado público. Nós só queremos dar o quê? Fortalecer essas carreiras que é de fundamental importância e precisa alcançar. Porque isso é economia para o poder público e segurança para o gestor. Porque a partir do momento que eu organizo o advogado público, esses profissionais que estão esparramados pela secretaria. Também o trabalho. Exatamente. Nós não queremos, do jeito que os procuradores querem, nós temos 300 advogados públicos esparramados, solto, de qualquer jeito, nas secretarias. E 60 procuradores do Estado. Eles querem acabar com os 300 para botar 300 procuradores. Não, nós queremos fortalecer esses advogados públicos, esses profissionais que exercem uma função privativa de quem é inscrito na Ordem dos Advogados. Então, a PEC 80 vem para regularizar, para dar força ao processo administrativo e dar segurança. Hoje, nós temos os órgãos de controle muito fortes. Tribunal de Contas do Estado, Tribunal de Contas da União. Se nós não estruturarmos a advocacia pública com condições, realmente o gestor vai estar sempre na defensiva, sempre respondendo o processo por improbidade administrativa. Nós queremos evitar isso com o fortalecimento dessas carreiras da advocacia pública. Deputado, muito obrigada pela vinda, senhora, aqui é o Jornal do Meio Dia e pelos esclarecimentos. Muito obrigado.